Salve pessoal, sejam bem-vindos a mais um Hyperdrive e vamos aí para as principais notícias do dia. Vamos começar falando que o novo capítulo de One Piece foi adiado aí por causa de problemas de saúde do Eiichiro Oda. Pois é, meu amigo, se você é assim como eu, um grande fã de One Piece e acompanha toda semana um capítulo novo do mangá, você deve estar bem triste com essa notícia que saiu no perfil oficial aí da Shonen Jump. A Shonen Jump é a editora que publica os mangás de One Piece, falou que o problema de saúde do Eiichiro Oda pegou todo mundo de surpresa e de forma totalmente inesperada e deixou ele em péssimas condições físicas. Eles não explicaram o que aconteceu para ele ficar nesse estado, mas vamos aguardar mais novidades e com isso a editora resolveu colocar um hiato aí, então só vai sair capítulo novamente no dia 17 de outubro. Eu sei, meu amigo, que você, assim como eu, tá muito ansioso pro capítulo número 1000 de One Piece que tá chegando aí, mas vamos ter que esperar mais um pouquinho. Vale lembrar que o Eiichiro Oda também tem uma forma de trabalhar diferente de outros autores, né? Ele trabalha o mês inteiro para tirar uma semana de folga devido aí à jornada que ele já tem com One Piece. E vamos falar agora do Rick Moranis, que foi atacado nas ruas de Nova York e está hospitalizado. O ator Rick Moranis é bem conhecido por ter feito Os Caça-Fantasmas, ele também fez Querida, Encolhi as Crianças, e o que que aconteceu? Viralizou um vídeo no perfil oficial da polícia, onde a gente pode ver um rapaz agredindo o Rick Moranis com um soco na cara. No vídeo você pode ver ele sendo agredido, aparentemente, sem nenhum motivo. Ele recebe esse soco aí, bem perto do prédio onde ele mora, e ele cai no chão. Ele foi atendido aí e hospitalizado, sentindo dores na cabeça, nas costas e na coluna. O homem fugiu logo após dar o soco e, como você pode ver nas imagens aí, andando tranquilamente. Então, vamos aguardar mais novidades para saber o desfecho dessa história aí. Bom, e agora vamos falar aí da nossa principal notícia do dia aqui, que é Cobra Kai, né? Porque a terceira temporada vai estrear em janeiro e a quarta temporada já foi confirmada. Olha aí, meu parceiro, se você ainda não assistiu essa série maravilhosa, pare tudo que você está fazendo, aproveite o final de semana e vai assistir Cobra Kai na Netflix, porque é maravilhosa. E o que que acontece? A Netflix soltou o teaser da terceira temporada, que vai chegar no dia 8 de janeiro de 2021 para todo mundo. Além disso, cara, você vai ficar mais feliz ainda, porque a Netflix também confirmou uma quarta temporada para Cobra Kai. Então olha só, se você não viu ainda, aproveita para assistir os filmes do Karate Kid, porque se passa 30 anos depois e eu tenho certeza que você vai gostar bastante. E olha só, não vai pensando que acabou não, que eu vou trazer uma notícia bônus para você aqui, que se você não assiste The Boys, por favor, não veja porque vai ter spoiler. Já tô avisando aqui pra você, hein? Toma cuidado se você não tá em dia com The Boys. Como você sabe, The Boys tá fazendo muito sucesso no Amazon Prime Video e saiu o 7º episódio aí da temporada, que foi de explodir cabeças, literalmente, meu parceiro. Então, se você não viu ainda, corre pra ver porque já saiu até mesmo o teaser do último episódio. E, mano, eu já tô ansioso pra caramba. Eu não vou me aprofundar muito aqui sobre o 7º episódio da série, mas veja esse teaser que você vai entender muita coisa, porque a gente viu que rolou uns sequestros aí, rolou algumas mortes, como sempre, e essa segunda temporada tá bem melhor que a primeira, né? Então não perde, corre pra assistir o teaser e já maratonar The Boys, porque, mano, vale a pena cada segundo. Bom, galera, então é isso. Não se esqueça de colocar aqui embaixo nos comentários o que você tá achando de The Boys. Só você que chegou até aqui vai ter esse momento, hein? Tem gente aí que não vai entender porque você tá falando de The Boys aqui, mas coloca aí embaixo e comenta também o que você achou que rolou pra rolar esse soco aí do Rick Moranis. Cara, coloca aí embaixo que eu quero saber porque eu tô curioso demais. Então, não esqueça de se inscrever no canal, deixar seu like, compartilhar o vídeo e até a próxima. Valeu!